O bispo de Caruaru, Dom José Rui Lopes, participou da missa de posse canônica do novo pároco de Xangrande, o jovem padre Josivan Nunes, natural do sítio Macacos, na zona rural do município. O bispo diocesano explicou aos fiéis sobre a escolha que fez pela nomeação de Josivan Nunes. Inquirido sobre quem neste momento grave nomearia como administrador interino da paróquia, meu coração voltou-se para a pessoa do padre Josivan, por vários motivos, entre os quais, primeiramente, ser filho da terra. Ele é filho de Xangrande, ele conhece este povo. E ao entregar-lhe a provisão canônica, eu lhe dizia: cuide deste povo. Porque não é apenas uma paróquia que o bispo está lhe confiando. É o seu povo. É a sua gente. Padre Josivan, aqui o senhor conhece. Aqui o senhor é conhecido. E aqui o senhor tem o dever de dar o testemunho. Se seus pais fossem vivos, aqui estariam muito alegres, como estão seus irmãos e seus familiares. Mas no reino dos céus também, seus pais ficariam muito tristes se você desse um contra-testemunho sacerdotal. Aqui o bispo não precisa lhe exortar a amar este povo, porque o senhor já os ama. É sua gente, é sua terra, e eles esperam do senhor apenas isto: que o senhor seja aqui um bom sacerdote, que honre a sua batina, os seus paramentos e este altar, que diariamente o Senhor vai fazer descer o pão vivo descido do céu. Rezem pelo padre Josivan, rezem por mim, rezem pela igreja, porque todos nós precisamos de conversão, todos nós somos pecadores, mas nós não podemos viver no pecado. Nós precisamos nos converter para sermos fiéis a Cristo, como São Fidélis o foi, por apenas 10 anos, mas entregando a sua vida macerada, triturada, por causa da palavra.